Well, hello guys! Coach Esteban 101 speaking over here. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à nossa live de hoje. Por que você se bloqueia ao falar inglês? Por que você fica assim, quando alguém te fala inglês? Ou quando você quer responder alguma coisa em inglês, por que você fica... Entende? Por que é que teu corpo fica congelado, bloqueado, em branco na hora de você se comunicar em inglês? Você compreenderá isso hoje na nossa live maravilhosa. Se eu fosse você, my friend, eu pegaria lá um papelzinho e uma caneta, escreveria as informações mais importantes que possam agregar a este teu processo. O processo de falar inglês não se trata só de aprender coisas do idioma. Ele se trata também de você entender como você aprende, como que você é como pessoa, para conseguir lidar com os momentos ou com as situações que teu cérebro e o teu corpo te colocam. E o bloqueio é um deles, my friend. Então, esteja de olho, porque essa informação pode ser valiosa para caramba para você, my friend. Pode ser muito valiosa, posso te garantir isso aí. Imagina uma situação, vamos começar com uma situação, olha só. Pensa que você está numa reunião familiar lá, tem um monte de gente, não sei como é que seja a tua família, mas a minha família tem muita gente. E lá tem a tua prima que está casada com um gringo. E chega o gringo, se aproxima de você com um grande sorriso no rosto e diz: "So, tell me, how's everything going? Or how's everything at work?" E daí você fica... Fica em branquinho, você fuge, você quer ir embora. Qual que seria a tua primeira reação? Você estaria pronto para encarar o marido da prima? Entende? Então os bloqueios, eles fazem parte disto. Okay, mas olha só, além disso, o mais importante é o quê? A reunião familiar não acabou. Então ele vai estar por aí por perto e vai ver, talvez novamente vai ficar perto de você e vai perguntar: "Ah, so you didn't tell me how's everything going with you and work and your kids and your life? What's up?" E daí você fica... Só que no tempo que está acontecendo aí, ou depois de você voltar em casa, você vai ficar matutando na sua cabeça: o que que eu poderia ter dito? Por que que eu reagi desse jeito? Eu não acredito que eu fiz isso. Poxa, não acredito que eu fiz isso mesmo. Que vergonha. Ou você pode dizer: eu poderia ter falado tal coisa. Ele usou tal palavra. Ele diz will. Ele diz everything. Ai, mas eu conheço o everything. Por que é que eu não consegui usar o everything se eu conheço ele? Então... a pessoa fica se matutando a noite toda lá, pensando, tipo, qual que foi o meu problema? O que que gerou que eu tivesse esse grande bloqueio para não conseguir responder ao gringo marido da minha prima? E você aprenderá isso hoje. Mas isso aqui é uma situação imaginária. Assim como existem situações imaginárias, existem as situações que têm acontecido conosco nas nossas vidas, na nossa vida. Já aconteceu comigo no inglês, eu vou te contar daqui a pouco, um pouco. E já aconteceu comigo em português, no início. Quando a pessoa me falava, eu ficava lá... Eu lembro ainda uma vez que nós fomos um jantar, que fizeram um monte de gente que se reunia para cozinhar. Ele ficava todo junto para cozinhar e fazer um jantar, tudo legal, um vinho, um monte de coisa. E eles começaram a falar para mim em português. E eu só ficava assim, branco. E eu só falava... você fala inglês? Era a minha reação. Então, acontece, eu fiquei bloqueado pra caramba. Mas pensemos em você. Pensa em você agora. Reflita. Qual que seria a sua reação quando essa situação acontece? Qual que é a tua reação? Como é que teu corpo reage quando alguém fala para você em inglês? O que que acontece no nível do seu corpo e da sua mente? Tenta pensar numa situação que você já viveu antes. Você entenderá essas manifestações do corpo e, claro, também falaremos algumas maneiras de como lutar contra elas. Eu vou te falar sobre os maiores bloqueios ou aqueles que eu já tenho percebido ao longo do tempo com os meus coaches e como que você pode lutar contra eles. Eu vou dar uma técnica infalível, uma técnica maravilhosa para que você não bloqueie mais. Simples assim.
E daí você vai dizendo, tipo, não, sistema, não acredito. Sim, você vai ver, vai ver. Acredita em mim, my friend, porque é top. Essa técnica é mega top. Então, para você conhecer um pouco dos bloqueios que eu já tive, eu te falo com uma certa confiança que eu já tive bloqueios com inglês e os meus começaram no sexto ano. No sexto ano, eu tinha uma professora chamada Núbia. E a Núbia, nós estávamos vendo estrutura gramatical mais densa mesmo. Estrutura de oposição do advérbio, oposição de não sei que coisa lá. Gente, até hoje eu não sei. Eu sei usar todos, tá? Tranquilos, calma. Mas eu não sei como é que eu consegui sobreviver isso aí. Porque pegava uma linha lá e ela deixava em branco e dizia qual que é a palavra que deve ir aqui? Verbo, advérbio, stationary, irregular verb, station verb, action verb. Muita coisa. E eu comecei a pegar ranço do inglês. Não gostava. Eu comecei a ficar bloqueado. Por quê? Porque como eu não gostava do tópico, do gramática que eu via com ela, ela, quando entregava as provas e coisas, tipo de coisa, começava, ah, eles pisavam, olha só, que coisa ruim isso aqui, ó, tem que aprender lá com o Lopes, que ele faz as coisas muito melhor, tal. Existia uma comparação. Isso me bloqueava ainda mais. Então, sempre que eu tinha ter algum tipo de contato com ela, com o idioma, eu ficava bloqueado. No sétimo ano, aconteceu novamente. Eu tinha o professor Fernando. E o Fernando, ele era chato, não. Ele era brabo demais. Para tudo, era um grito lá, uma porrada lá. Olha, faz tal coisa. Então, eu ficava bloqueado, eu não gostava dele. E o oitavo ano foi com a Rose, que eu também já falei sobre ela na minha história do inglês. Mas, gente, essa foi terrível, porque era tão forte o bloqueio que eu tinha com o idioma com ela, que nos brigávamos na hora de falar, mas já começava em espanhol, e olha, não era permitido falar em espanhol nessa época lá na minha escola, e eu começava no espanhol e, bum, vai em espanhol, mas era um bloqueio que eu não gostava do inglês. Eles me fizeram odiar o inglês. Não sei se já aconteceu com você, ou se você odeia o inglês hoje em dia. E deve existir um motivo. Para mim, o motivo foram três professores, basicamente. Eram coisas chatas pra caramba. Então, eu gerei um grande bloqueio com esses três anos, mas depois do tempo ele foi mudando, né? Não sei se já aconteceu com você, mas para mim foi ruim. Pensa, como é que eram teus professores na escola? Ou, se você tem algum tipo de bloqueio hoje, que você sente uma vergonha no momento de falar, ou você sente-se apreensivo no momento de você querer expressar alguma coisa para algum colega, como é que é teu professor? Como é que é a reação dele? Como é que ele te trata? Como é que são teus colegas, as pessoas que estão ao teu redor? Como é que eles reagem quando você fala? Como é que são teus colegas de trabalho? Como é que eles te falam sobre com relação ao teu idioma e assim por diante? Eles te falam coisas positivas ou coisas negativas. Eles te puxam para cima, te empurram para cima, te puxam para baixo. Eu acho que é assim, né? Então, entenda que é uma questão maravilhosa de se compreender os bloqueios, porque você entenderá muitas das coisas que acontecem com você hoje em dia. Ou, não sei, você se compara com alguém. Você conhece a ciclano lá que fala muito bem inglês? E olha, nossa, ela é fluente pra caramba. Ou a Beltrana lá, que ela é mega top, a pronúncia dela é maravilhosa e o meu é ruim. Eu sou ruim pra caramba nisso. Se você conhece, pensa como é que está sendo esse processo para você, right? Legal. E eu vou te falar sobre esse processo hoje, my friend. Então, primeiro, é importante que entendamos o que é que são os tais bloqueios. Que caramba é um bloqueio? E um bloqueio, eu vou entrar numa parte um pouco mais densa. Eu vou te explicar o que é que um bloqueio, de onde que vem. E eles são respostas funcionais de duas partes do teu cérebro. Até três, tem uma terceira parte que ela entra em conjunto, mas eu já vou te falar sobre ela. Eles são partes essenciais do teu cérebro ligadas ao aprendizado eficaz. Elas estão diretamente ligadas ao teu aprendizado. E elas são o hipocampo, que é uma partezinha que está aqui internamente, aqui no meio do cérebro, e o córtex pré-frontal, que é essa parte daqui. Disclaimer, aqui ó, eu não sou experto em cérebro. Eu sei onde ficam essas partes, porque eu estudei a questão dos bloqueios, eu estudo sobre isso, eu trabalho com isto, mas eu não sou experto em cérebro. Então, também existe uma outra parte que é chamada amígdala,
que também faz parte. Ela está perto do hipocampo, que é na parte do meio, internamente lá. Então, o que que eles fazem? Eles causam um efeito terrível na possível aplicação do idioma. Porque o bloqueio que acontece, esse é chamado um bloqueio funcional, certo? O bloqueio funcional, ele não te deixa falar inglês. Ele não te deixa falar, ele não permite que você fale. Não sei se você já viveu essa situação, mas tem um momento que você literalmente bloqueia ou não permite que você processe a informação que está sendo dita. Então, ou você não fala, você ficou bloqueado, ou você não processa aquilo que a pessoa falou. E para você entender um pouco melhor, isso vai ser rápido, vou explicar sobre cada uma das partes. Primeiro, o hipocampo, ele codifica a memória a curto e longo prazo. Então, ele guarda as informações de curto e longo prazo. Então, ele é uma parte essencial no teu cérebro, que ele guarda aquilo, ou ele é o arquivo de tudo que você sabe em inglês. A palavrinha que aprendeu hoje, a palavrinha que aprendeu 2 semanas atrás, as estruturas que você aprendeu na escola, e assim por diante. E o córtex pré-frontal, que é a outra parte que está envolvida nos bloqueios, é o cérebro consciente. Esse é o cérebro pensante. Então, algumas das coisas que ele faz são, tipo, analisar, criar, ele planeja, aprende, ajuda você a aprender, ele ajuda na tomada de decisões e até na visualização. Se eu te falo, tipo, visualiza uma laranja brilhante, ele está realizando seu trabalho porque você agora visualizou uma laranja brilhante, maravilhosa. Se você visualiza ela no verão, assim por diante, tal. Então, ele está fazendo essa parte. Mas ele é uma parte que fica muito ativa quando você está focando, está concentrado na atividade. Está muito focado, o teu córtex pré-frontal está ativo. Mas presta atenção, não vou ficar te falando aqui de cérebro, não. Gente, que chato. Isso aí, relaxa. Isso deixa para mim que eu estudo isso. Eu vou te ajudar e como você entender isso com relação ao inglês. É, o que eu sei é sobre bloqueios. Isso é uma coisa que eu posso te dizer que eu conheço mesmo. São 11 anos fazendo este negócio aqui, ensinando as pessoas a falar inglês. Então, vamos entender por que você se bloqueia ao falar inglês. Esses bloqueios são alarmes provocados pela amígdala. É um sistema de alarme. E como não é alarme de você acorda que você tem que trabalhar. Não, é uma parte do seu sistema límbico. E ele se ativa quando teu corpo acredita que você está em perigo. Você acredita? Você acredita, gente? Presta atenção. O bloqueio que gera teu inglês é porque teu corpo, ele acha que você está em perigo. O que que ele... Mas é incrível. Mas será que o inglês é perigoso assim? Você já perdeu uma mão no momento de falar inglês? Você já ficou ferido por falar inglês? Duvido, né? É difícil que tenha acontecido. Mas não, my friend, não é que você fique ferido, não é que seja perigoso. É basicamente que nós temos um mecanismo de sobrevivência chamado fight or flight. Fight or flight, que é tipo ou luta ou fuga. O teu mecanismo de luta ou fuga, ele é quem ativa. E é tipo uma invasão das emoções e do teu corpo sobre teu cérebro consciente. Então, o teu hipocâmbio e o córtex pré-frontal, eles param de funcionar. Porque as tuas emoções tomam conta. Presta atenção no que eu estou te falando. Você para de pensar, quando você entra neste bloqueio do idioma, você para literalmente de pensar e seu corpo toma conta do negócio. Seu corpo toma o controle. Mas tomar o controle do teu corpo, eu já vou te explicar isso, pode se expressar das seguintes maneiras e presta atenção e você me dizer, comenta aqui qual delas é que você já teve ou que você já sentiu. Suor nas mãos, quando alguém te fala em inglês, você começa a suar nas mãos, suas mãozinhas começaram. Suor no sovaco, seu sovaco começou a suar, quando isso aconteceu? Conta aí. Falta de ar, você ficou ofegante quando a pessoa te falou. Você talvez já alguma vez ficou ofegante quando alguém te falou e você precisou responder alguma coisa em inglês e você começou a ficar... É um dos sistemas de alarme meu. Eu fico ofegante. Ou tua cabeça começou a suar.
teus pés começaram a tremer. É uma das outras opções. As pessoas, tem gente que os pés suam pra caramba. Aqui, tem suvaco sim, tem suvaco suador aqui na live. Tem uma pessoa comentando aqui. Mas não são só físicas, manifestações físicas, também podem ser emocionais. Como, por exemplo, vergonha. Você já sentiu vergonha na hora que alguém fala inglês com você? Ou que você falou uma frase em inglês e na hora que você falou a frase, sentiu vergonha pra caramba? Indecisão. Ou insuficiência ou adequação, que você diz tipo, nossa, eu não consigo. Até mesmo frustração e ansiedade. Você já ficou ansioso quando alguém fala inglês com você? Você já pensou, tipo, puta, não, desculpa a palavra, eu não sou bom o suficiente para esse negócio aqui. Eu não consigo. Isto não é para mim. O inglês não é para mim. Eu sou ruim para o inglês. Isso, my friend, é um bloqueio. E o que está acontecendo basicamente é que o teu instinto de luta ou fuga entrou no controle. Tomou controle do teu cérebro. Você não está pensando. Toda a tua sangue deixou de estar indo para a parte do, para o cérebro e a teu core aqui. Core, no, the core. Core está em uma palavra em inglês. E ela começou a ir tudo para tuas extremidades. Porque teu corpo está pronto para fugir. Se você tivesse a chance, você está lá com o gringo lá e ele te diz tipo alguma coisa, e se você tivesse a chance sem sentir vergonha social de fugir, você fugiria. Por isso que bloqueia. Porque a pessoa te falou e teu corpo começa a reagir e dizer tipo, nossa, joga todo o sangue para as mãos. Fuge, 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 você pode. Não. Então, teu bloqueio é uma resposta do teu sistema de sobrevivência chamado fight or flight. Bom, eu vou te repetir aquelas manifestações e você vai me dizer qual delas você identificou em você aí, tá? Você vai colocar e vai dizer aí qual delas você identifica como própria, qual destes bloqueios acontece ou aconteceu com você. Suor nas mãos, suor no sovaco, teus pés tremendo, fica faltando ar, fica ofegante, suor na cabeça, vergonha, indecisão, insuficiência, frustração, ansiedade ou achar que você não é bom o suficiente. Dito isso, gera dor mesmo. Cara, eu sou gerador. Eu te falo porque eu já senti essa dor. Eu senti essa dor lá no sexto, sétimo e oitavo ano no inglês e aqui no português quando eu chegava nessas reuniões que não falava nada. Você fica apreensivo, é um fato. Você fica apreensivo, você fica bloqueado. Por quê? Você sente ansiedade, como se você, se alguém estivesse aqui julgando você, você tende a estar pensando que alguém está testando o seu inglês. Se eu falo uma frase errada, o que, é que eles vão pensar? E daí o teu corpo para tudo, entra em estado de sobrevivência. Mas calma, my friend, calma, isso não tem por que ser a tua realidade, isso não tem por que continuar acontecendo, isso é um fato, presta muita atenção, os teus bloqueios, eles podem ser domados, não sei se existe a palavra em português, se não existe, manda aí, se não existe, ressignifica, é tipo se fossem um animal selvagem, e eles podem e devem ser domados, então você vai aprender a domar os animais, o seu instinto de sobrevivência que está hoje, que é o de luta e fuga, para que a próxima vez que você tenha contato com o idioma, com um gringuinho, com uma outra pessoa, você consiga sair dessa situação sem nenhum tipo de ferimento. O inglês não mata a gente. O inglês não fere. Ele não te espeta lá um braço. Ele não te corta um dedo. Ele não faz isso. Então, vamos entender como é que você pode mitigar ou diminuir os efeitos desses bloqueios e as respostas automáticas do corpo. Você vai aprender a tomar controle do seu corpo. Tomar controle do seu corpo. Yes! E o primeiro passo para que você tome controle do seu corpo, qual que você acha que é?
Qual que você acha que é o primeiro passo para você tomar controle do seu corpo? Se você falou aceitá-lo, está no correto. Yes, o primeiro passo é aceitar. Primeiro passo é aceitar que você tem um bloqueio. Mas aceitar não é interiorizar, não é dizer que você é essa pessoa. Você não deve acreditar que você, por sentir vergonha, você é uma pessoa envergonhada. É uma coisa totalmente diferente. Eu sinto vergonha, mas eu não sou uma pessoa envergonhada. Eu sinto frustração, mas eu não sou uma pessoa que anda frustrada pela vida. Entende? Então, uma coisa é você sentir isso num momento específico e uma outra coisa é você achar que esse momento específico virou a sua realidade total. Essa não é a tua realidade. Mas, brincadeiras à parte, o primeiro passo é conscientizar-se de quais são seus sinais de alarme. Por isso, eu dei uma listinha aqui de quais que são os mais comuns. Quais que são os teus? Como é que teu corpo fala? No momento que alguém te fala em inglês ou que você está falando em inglês, que você quer responder algo em inglês, o que que teu corpo te diz? O que que as tuas emoções dizem? Responde lá, reflita e responde de boas. Alright? Faça um curto exercício de reflexão, você vai ver a maravilha disso. Você senta lá, identifica, coloca numa folha em branco lá, pode decorar a folha com florzinha, tudo que você quiser, mas coloca de que maneira seu corpo se expressa quando está em contato com o inglês. E talvez você esteja pensando aí, mas nossa, que bobagem é essa aí, cara? Tá louco? Que bobagem é essa aí? Pode soar tipo bobagem. Mas no momento que você aprende a conhecer as reações do seu corpo, você aprende a controlar elas. E eu já vou dar os outros passos para você seguir. E quando você controla elas, você começa a falar sem medo, sem vergonha, sem bloqueio. Isso é o que a pessoa quer. Você não quer isso? Você não quer falar sem medo, sem vergonha? Sem vergonha, não. Sem vírgula, vergonha. Ou seja, você não gostaria de se sentir bem na hora de falar inglês, mesmo falando errado? Fez cagada? Tá tudo bem. Fez cagada. Eu faço cagada o tempo todo fazendo live. Você acha que eu fico frustrado por isso? Veja meu rosto de frustração. Entende? Faz sentido? Então, primeiro passo, faz o exercício. Conscientize-se. Quais que são os sinais que meu corpo me fala ou as minhas emoções falam quando eu estou em contato com o inglês, right? Entenda que o que você fará com este processo não é inibir a resposta dele, é ressignificar as experiências com o idioma, entende? É você fazer o seu corpo entender que você não está em perigo nenhum. E para você entender isso, precisa saber o que é que seu corpo identifica como perigo. Então, por isso, depois de você ter reconhecido quais que são eles, quando você sinta esses bloqueios, admita, presta atenção, esse negócio aqui vai ser profundo pra caramba, admita ou reconheça o momento em que você está tendo esse bloqueio. Ou seja, estou te pedindo que você se conscientize 100% no momento que você está se bloqueando, que seu corpo ou que sua mente está se bloqueando, você está dizendo tipo, não estou entrando em modo alerta, cara, porque as pessoas normalmente percebem disso. Estou entrando em pane aqui, ó, alarme vermelho. Isso acontece, as pessoas sentem isso. Então, primeiro passo é você identificar os sinais do seu corpo. Segundo passo, reconheça em que momento você está entrando neste estado de bloqueio, porque esta consciência ajuda a você se conhecer melhor nos momentos de alta tensão. E se você se conhece melhor nos momentos de alta tensão, você reage melhor aos momentos de alta tensão. Por quê? Porque você já sabe antecipar, você já antecipa quando ele virá. Se você está vendo que o calor do seu corpo começa a ir para os braços, perto do sovaco, você diz: Nossa, vou começar a suar o sovaco, esquece, eu vou começar a me bloquear, para com isso! Você se conscientizou. E daí você vai fazer o seguinte passo que eu já vou te dizer aí.
Lógico que não basta só com você saber como se manifestam os bloqueios ou você admitir que você está sentindo os bloqueios. Chega a hora de você deve lutar contra eles. Cara, eu não posso fazer nada por você. Eu posso te dar o conhecimento que eu tenho. Eu posso te dar as técnicas que já funcionaram para mim e que funcionam às mil maravilhas para os meus coaches, porque funciona muito. E talvez quando alguns deles vejam esta live, eles vão comentar aí dizendo, nossa, é mesmo, porque eles sabem daquilo que eu vou te falar. E para você começar a lutar contra os bloqueios em inglês, você usa o princípio da eloquência. O princípio da eloquência é uma criação minha própria, chamada o STS Principle. STS significa Stop, Think, Speak. Stop, Think, Speak. Ele é uma sigla, basicamente, como eu já te falei, e ele funciona o seguinte. Ele é poderoso na hora de falar e na hora de entender. Porque ele, o que ele faz? Eu já te falei que quando você se bloqueia é porque seu cérebro funcional, ou seja, a parte que está ligada à tua memória de curto e longo prazo e a teu raciocínio, análise, criação, tudo isso, está bloqueado. Ele está obsoleto. E o STS, o Stop, Think, Speak, reativa essa parte do teu cérebro. É mesmo. Ele reativa essa parte do cérebro. Ele oxigena, ou ele manda oxigênio para teu corpo lá. Ele faz isso. E ele reativa o córtex pré-frontal e o hipocampo. Como é que ele faz isso? Na hora de falar, ele permite... Se você vai falar e você se bloqueia normalmente na hora de falar, ele permite que você encontre as informações que você está precisando. As palavras, o tempo verbal... E a melhor maneira de você passar a mensagem que você quer expressar. Ele faz isso. E como ele é uma técnica que ele te pede para você parar e pensar antes de falar, você escolhe literalmente o que você vai dizer. No início, o uso do STS Principle, Stop, Think, Speak, ele é uma coisa um pouco mais devagar, né? Ele leva um tempo para você assimilar a ideia do stop, think, speak. Pare, pense e fale. E depois vira tão automático que você já não ficará mais balbuciando na hora de tentar falar inglês. Porque não sei se já aconteceu essa situação com você. Que alguém te falou e você simplesmente lá ficou falando as palavras que você conhece em inglês. Você fica lá, ah, yes, I like work, talk, speaking, put, jump. E daí fica a frustração total. O stop, think, speak, o princípio da eloquência, ele não te deixa fazer isso. Porque ele te ajuda a você parar, tipo, para, admite que você está entrando em modo bloqueio, você não vai deixar que o seu instinto de fuga entre, que tome controle, você pensa o que você vai dizer, analisa, procura as informações que estão armazenadas no seu hipocampo, lá na sua memória de curto prazo ou de longo prazo, você cria a estrutura com o seu córtex pré-frontal e você fala. Isso é na hora de se falar, my friend. Isso era na hora de se falar. Então, você consegue, ao invés de ficar lá, você vai conseguir se comunicar. Isso também funciona no momento, na hora de escutar e de entender. Na hora de escutar e entender o idioma, right? Quando você escuta o idioma e você bloqueia seu cérebro na hora que sabe que você não está conseguindo entender nada, o princípio Stop, Think, Speak ativa uma habilidade chamada Active Listening. O Active Listening é o fato de você realmente prestar atenção às palavras que estão sendo ditas e às estruturas que estão sendo usadas. Então, você, ao invés de entrar no modo desespero, você para, pensa e escuta. Entra em modo de foco total para você analisar as informações. Mas quem é que analisa as informações? Seu córtex pré-frontal. E o que analisa? As informações que estão no hipocampo. Então, se você não faz nada
para reativar essa parte do seu cérebro, os bloqueios continuarão. E você ficará sempre suando, mão suando, sovaco suando, cabeça suando, pés tremendo, ofegante, frustrado, envergonhado. Sempre achando que você, seu inglês não é bom o suficiente, que os outros são melhores, que todo mundo me julga e assim por diante. Então, você começa a ter esse tipo de problema. Só que o Stop Think Speak, como eu já te falei, ele começa a conectar as ideias que você tem para na hora de falar, você consiga expressar elas, e ele também te ajuda a conectar na hora de entender. Faz sentido, my friend? Tá fazendo sentido para você? Só que você vai me dizer, tipo, ah, então como é que eu faço, Esteban, para usar esse tal do Stop Think Speak? Gente, é uma técnica muito simples. Muito simples. Para, presta atenção, eu vou pedir que você repita lá onde você está. Eu vou fazer ela, eu vou fazer uma coisa aqui muito rápida e muito simples para que você ative o seu princípio da eloquência, Stop, Think, Speak, ok? Vamos lá. 1, 2, 3. Respire. Respire. É simples assim. Você precisa respirar. Gente, olha só. Temos uma pessoa que está dizendo, acontece comigo, não entendo e fico apavorada. Já era, não sei mais nada. Olha só o que você vai fazer. Você vai fazer o seguinte. Respire. Quando você respira, o teu corpo está enviando sangue para tudo quanto é canto. Você sente isso. Se eu faço uma respiração fundo e isso oxigena seu cérebro. Isso faz que teu cérebro fique cheio de oxigênio e reativa o teu hipocampo e o córtex pré-frontal. Então, é um respiro, ó, é um respiro que vai te ajudar na hora de te comunicar. Temos aqui um comentário que a pessoa diz, eu fico com vergonha de pedir para a pessoa repetir. Por que você ficaria com vergonha de pedir para repetir? Eu, às vezes, mesmo no português, mesmo no espanhol, eu peço para minha esposa repetir coisas. É porque não entendi alguma coisa. A pessoa que está falando com um não nativo, e eu vou dar isso aqui porque eu vivo esta situação, eu vivo essa situação todo dia. Todas as pessoas que eu falo aqui no Brasil, elas sabem que eu não sou uma pessoa nativa do idioma, do português. Então, se alguém fala alguma coisa, eu peço para repetir porque não compreendi. E não tem nada de errado com isso. É, a pessoa, com o maior dos prazeres, vai te falar. E eu te falo que essa pessoa vai fazer isso porque é o mesmo que eu faço com os meus coaches quando eles não entendem. Eu falo novamente. Ou eu falo de uma maneira diferente. Então, é uma coisa totalmente normal. Peça para a pessoa repetir. Isso pode quebrar teu bloqueio. Respira. Can you repeat, please? Can you repeat, please? É isso. É simples assim. Não deixa que esse instinto de luta ou fuga se ative, entende? É uma técnica muito poderosa. Stop, Think, Speak é poderoso pra caramba. Porque você, ao respirar, você vai se conscientizar de aquilo que a pessoa está te falando. Então, se você já sabe que vai... se você já entrou numa conversa achando que não vai entender, ali já deixou que seu corpo e suas emoções tomem conta. Agora, se você entra numa conversa dizendo, eu vou prestar real atenção, eu vou respirar e vou aplicar o Stop, Think, Listen, neste caso, você nem precisará pedir para a pessoa repetir. Porque o teu cérebro, ele vai procurar as informações lá dentro para responder ou para, pelo menos, compreender aquilo que a pessoa falou. Certo? Então, veja só, eu vou te resumir o negócio aqui de uma maneira muito simples. O que você precisa fazer? Primeira coisa. Porque, bom, vamos voltar aqui na pergunta inicial. Por que que você se bloqueia ao falar inglês? Você se bloqueia ao falar inglês porque seu instinto de sobrevivência entra em jogo. O teu instinto de luta ou fuga entra em jogo. Ele toma conta, e quem toma conta são as suas emoções e seu corpo. Ou seja, seu ser pensante, seu ser consciente, onde estão todas armazenadas todas as estruturas da gramática, as palavras que você conhece, tudo que tem a ver com o aprendizado do inglês, fica obsoleto. Ele fica desligado, porque o teu corpo está reagindo para ir embora. Corre, corre! Entende?
Essa é a primeira coisa. Por isso que você fica bloqueado na hora de falar inglês. Mas como é que eu luto contra isso? Primeiro, entendendo como é que você se bloqueia. Quais que são os bloqueios que você tem. Então faz uma listagem curta, se conscientize deles. Logo, além disso, de ter esses bloqueios, você vai admitir ou entender em que momento que você está entrando no bloqueio. A pessoa que falou aqui, eu fico apavorada quando eles vão falar. Antes disso, você já sabe que vai ficar apavorada, então respira. Você respira e ativa o princípio stop, think, speak. Respira fundo e ligue ou religue seu cérebro. Começa a procurar as informações que estão na sua cabeça. Tranquilo, não se preocupa com a situação. Procure as informações que estão na sua cabeça. Então, identifique os sinais de alarme no seu corpo, os bloqueios, né? Admita ou reconheça quando você entrou no modo bloqueio. Terceiro, respire fundo. E quarto, stop, think, speak. Ou stop, think, listen. Alright, my friend? Temos aqui um comentário do Prof. Peterson William. E aprender a apreciar a aprendizagem. Maravilhoso. Gostei já da primeira frase. Entender que é um processo e que vocês já estão em outro nível só por tentar. Eu sou professor e não entendo e nem sei tudo. Estudo todos os dias para melhorar. É isso aí, my friend. Nem mesmo eu que falo um tempão em inglês, eu estou o tempo todo aprendendo. E eu faço cagada gigante. Tem sessões que eu estou ensinando alguma coisa, às vezes ensino errado e eu tenho que voltar e dizer para a pessoa, desculpa, eu te ensinei errado. Então, somos seres humanos, o erro faz parte da equação. E o que faz parte da equação também é que aprender a apreciar a sua aprendizagem é aprender a valorar toda a informação que você tem na sua cabeça. E te posso te garantir, my friend, se você está num estágio do inglês onde você sente vergonha de falar, é porque talvez você já tenha um conhecimento suficiente para conseguir expressar algumas coisinhas em inglês. Ou que você diz, tipo, eu nunca entendo nada, é porque você já entende algumas coisas, mas o teu cérebro diz que não. Então, teu mecanismo, ou teu cérebro, teu corpo, ele não quer que você vá para frente. Mas está na tua cabeça dizer para ele, tipo, my friend, meu cérebro, hey, meu caro, relaxa, cara. Vamos fazer o processo, vamos conscientizar-nos no momento que está acontecendo para poder falar da melhor maneira, da maneira mais apropriada. Faz sentido? Se você tem alguma dúvida, quer comentar alguma coisa, deixa aqui nos comentários, por favor, por gentileza. Eu estou ajudando aqui com isso, logicamente. Se alguma pergunta, por favor, vai colocando aí, my friends. Me contem quais que são os bloqueios que vocês já sentiram no idioma, que aconteceram com vocês, o que acontecem com vocês. Eu até hoje lembro muitas situações, mas hoje eu não lembro elas como uma coisa negativa, eu relembro elas como um aprendizado, certo? Apreciei a aprendizagem. Mas lá nessa época, quando aconteceram, gerou um bloqueio gigante com algumas palavras, pronúncias do português. Poxa, a pronúncia das palavras em português é difícil pra caramba, eu me bloqueei gigante com isso. Então, faz sentido, my friend, certo? Pensa isso. Por que é que você se bloqueia em inglês? Porque seu corpo e as suas emoções tomam conta. Mas você pode tomar conta delas. Você pode tomar o controle e pode fazer com que seu cérebro, a parte mais racional, consciente, de aprendizagem, análise, criação, visualização e assim por diante, tome o controle de volta. Ok, my friends? Se fez sentido para você estar live, compartilhe com aquela pessoa que você sabe que está aprendendo inglês, ela ficará salva aqui no perfil. Qualquer dúvida, comentário, pode deixar aqui. Gratidão por assistir, people! E como eu falaria sempre, that's it for today. It's Coach Esteban 101 speaking over here and bye bye bye!